Olá, amigos. Eu sou Piazito Gabriel, da cidade de Guarapava, Paraná, e faço parte do projeto internacional Os Piazitos, com apoio da Sicredi Conexão. E no bolso de uma bombacha não cabem drogas. A partir de agora está no ar o programa Eu Sou do Sul com Martim Francisco. A tradição gaúcha é destaque pelo Sistema Brasileiro do Agronegócio para todo o Brasil e países do Mercosul. Com Martinho Francisco, programa Eu Sou do Sul. Olá, meus amigos de todo o Brasil. Mais uma vez, sejam vocês bem-vindos ao nosso programa Eu Sou do Sul. Falamos aqui da Porteira do Rio Grande, que é o nosso alpestre, mas hoje eu estou do outro lado do nosso alpestre, estou no estado de Santa Catarina, aqui na Ilha Redonda, né? Na propriedade do meu amigo, compadre, Sandubé, tá bom? Mateando, né? Isso mesmo. E também mostrando um pouquinho, daqui a pouquinho a gente vai mostrar as imagens, né? Do Rio Uruguai, que agora já está meio cheinho, né? É quase no ponto de balsa, como era o tempo antigo, não é verdade, gente amiga? A nossa saudação carinhosa, fraterna, para cada um e cada uma dos aqueles que nos dão o privilégio da amável companhia todos os domingos. Depois que você curtiu, o programa é do meu querido amigo Rogério Arnold. É, rapaz, agora a chácara nossa aqui do Alpestre é do Banda Show e a chácara lá, né, Rogério? Lá em São Miguel do Iguaçu também é do programa Eu Sou do Sul e do Banda Show, que já estamos aí mais de 1.000 programas no ar. Ei, galete, que coisa! Nós queremos recordar um pouquinho. Daqui um pouquinho eu vou trazer aqui o Churi Missioneiro para cantar, mas agora eu quero chamar aqui meu amigo Pedro Artaça, que vai cantar Rio Guri, juntamente com seu filho, e nós estamos abrindo assim o nosso programa Eu Sou no Sul, que está no ar. O rio é vida, o rio é alimento, o rio mata a sede dos seus filhos barranqueiros. Um dos barranqueiros que amava este rio, inclusive escreveu em versos o seu amor que ele tinha por este rio mais cantado da América Latina, que é o Rio Uruguai. E eu pus a música com muito orgulho e carinho nos versos do grande poeta Aparício Silva Rio, a música deste amigo de vocês. E hoje me sinto remoçado e presto uma reverência ao grande Aparício Silva Rilo com a música dele, minha, Rio Guri, na voz do meu guri, o Gabriel Hortaça. Mistérios que a gente explica quando sabe imaginar. Mistérios que a gente explica quando sabe imaginar. Nasci à beira de um rio, fui guri em suas margens, levando barcos de sonhos por fantasiosas viagens, levando barcos de sonhos por fantasiosas viagens. Pescador, fui balanceiro, marinheiro, é capitão. Fui tudo e fui mais um pouco no meu reino de invenções. Fui tudo e fui mais um pouco no meu reino de invenções.
contrabandeei de mentira em noites que imaginei, bolacha, azeite e farinha cruzadas fora de lei. Bolacha, azeite e farinha cruzadas fora de lei. Que vi, mas meu rio de infância e sonhos não morreu dentro de mim. Mas meu rio de infância e sonhos não morreu dentro de mim. Como pode um rio que anda dentro da gente parar? Pra quem teve um rio na infância, nem carece de explicar. Pra quem teve um rio na infância, nem carece de explicar. Todos os países do Mercosul, Martinho Francisco apresenta Eu Sou do Sul. Voltamos aqui com o nosso programa Eu Sou do Sul, mateando ao lado aqui do meu compadre Sandro Bé, da Móveis Palmitos aqui, tá? É, rapaz, isso mesmo. Quantos anos já, compadre? 34 anos. 34 anos de loja aqui no Palmitos, né? E a nossa saudação, né, para todos aqueles que nos acompanham todos os domingos aqui no programa Eu Sou do Sul. Também para você que nos acompanha na Ponta Norte FM, no programa Eu Sou do Sul também, nos domingos sempre, a partir das 9 horas da manhã até o meio-dia. Tá bom, gente amiga? Nós estamos ao lado aqui do Rio Uruguai, né, Sandro? Que é cantado em verso e prosa e poesia. E ainda aqui, né, Alpestre é um município privilegiado, né, Sandro? Porque tem ainda o Rio Uruguai, tem a barragem, né? É logo para cima, a barragem Foz do Chapecó, mas esses poucos quilômetros que ainda podemos desfrutar desse rio histórico, né? Hoje está bastante cheio, né? É, estamos, vamos falar assim, quase no ponto de balsa no tempo antigo, né? Você já está vendo imagens aqui do Rio Uruguai. Tá bom, mas agradecendo aqui o nosso compadre Sandro e a todos vocês que nos acompanham, nada mais justo do que a gente trazer aqui, Sandro, a música do Délcio Tavares, falando do mate, que é o mate da esperança, e que essa nossa esperança esteja em nosso coração, para que possamos sim, juntos, mais do que nunca, vencer as difíceis batalhas da vida. Na tela para você, Délcio Tavares, Mate da Esperança. Cevar um mate gordo de esperança, com a erva verde do teu olhar. Tomar um trago bem graúdo e preparar tudo para te esperar. E no meu rancho que era escuro de saudade, eu vou fazer uma pintura de alegria para te impressionar e te agradar se tu voltar, guria. Eu fiz promessa pro negrinho, eu fiz promessa pro negro do pastoreio. Levei fumo e rama e um gole de canha como oferenda, só para ele me ajudar, só para ele me ajudar a encontrar o meio.
te prenda, prenda. Então, sem mágoa, posso até sentir o que virá depois. Pra nós dois, e no meu rancho que era escuro de saudade, eu vou fazer uma pintura de alegria para te impressionar e te agradar se tu voltar, guria. Eu fiz promessa pro negrinho, eu fiz promessa pro negro do pastoreio. Levei fome em rama e um gole de canha como oferenda, só para ele me ajudar, só pra ele me ajudar a encontrar o meu. Forte pra que eu te prenda, prenda. Oh, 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 oh. Então, sem mágoa, posso até sentir o que virá depois. Pra nós dois, SG Facas Artesanais, a grife do seu churrasco. Modelos variados que atendem às mais diversas necessidades. Fabricação artesanal de qualidade e tradição. De Gramado, Rio Grande do Sul, para o Brasil e o mundo. Martinho Francisco apresenta Eu Sou do Sul. Quero prestar aqui a minha homenagem, né, ao meu amigo Piratinha e também a todos os nossos queridos amigos da Rádio Nevasca FM lá de São Joaquim, né. Durante muitos anos a gente acompanhou, né, aqui no programa Eu Sou do Sul, durante 5 anos consecutivos, até a 11ª cavalgada da Nevasca FM. E ela sempre acontecia no mês de julho, né. Mas infelizmente nós perdemos o nosso pirata, sua esposa, e esperamos aí, viu, Piratinha, que sem dúvida nenhuma a gente possa voltar a fazer com que esse campeirismo todo, que é o símbolo do campeirismo praticamente, essa grande região, e a gente voltar a fazer essas cavalgadas, né? Tem todo o nosso apoio e com certeza nós estaremos lá, tá bom, gente amiga? Estamos aqui ao lado do Rio Uruguai mais uma vez, né? Você já está vendo imagens, como também você já viu algumas imagens da cavalgada Nevasca FM, que aconteceram em anos anteriores, a gente esteve sempre presente, né? E por isso a nossa homenagem. Estamos usando ainda como recordação nesse mês de julho a camisa, né, que foi, a mim foi doada pelo nosso amigo Pirata, né, e ela é com todas as características, né, da Rádio Nevasca e também da cavalgada da Nevasca FM, tá bom? Tem aqui uma canção linda que eu quero chamar também, meu amigo Chiru Missioneiro, né, apesar que nas nossas as imagens ainda é meia, né, e ele fala exatamente desse costeiro, né, que é do Rio Uruguai, essa energia que existe a todos aqueles que moram ao longo do trecho, né, do Rio Uruguai.
Na tela para você, quem canta para nós, Xiru Missioneiro. Sentado à beira do rancho, dedilho as cordas e uma guitarra. Quando o sol vai se escondendo, mistura o canto de uma cigarra. Antes que a lua apareça e a noite cresça, cê vai, cê vai. Cantando um chamame, se tu recorre as redes no Uruguai. Cantando um chamame, se tu recorre as redes no Uruguai. Do rio tira o alimento e ouve o lamento que o rio lhe faz. Da pesca vem o sustento nos cardumes que o remanso traz. É costeiro, é chaleneiro e às vezes chiveiro, não vai e vem. Por ter nascido costeiro, conhece as águas como ninguém. Por ter nascido costeiro, conhece as águas como ninguém. E faça chuva ou faça sol, o meu pensamento se vai no lombo, numa chalana, nas margem do rio Uruguai. Hey! Sentado à beira do rancho, dedilho as cordas e uma guitarra. Quando o sol vai se escondendo, mistura o canto de uma cigarra. Antes que a lua apareça e a noite cresça, cê vai, cê vai. Cantando um chamame, se tu recorre as redes do Uruguai. Cantando um chamame, se tu recorre as redes do Uruguai. Do rio tira o alimento e ouve o lamento que o rio lhe faz. Da pesca vem o sustento nos cardumes que o remanso traz. É costeiro, é chalaneiro e às vezes chileiro, não vai e vem. Por ter nascido costeiro, conhece as águas como ninguém. Por ter nascido na costa, conheço as águas como ninguém. Olá, tegaiteiro de cidade, nossa sala mexeira. O moderno e tecnológico eletroposto ultra rápido instalado em Ametista do Sul, com carregador elétrico com potência de 160 kW, é o maior do estado do Rio Grande do Sul na atualidade. Possui capacidade de carregar dois veículos de grande porte de forma simultânea com energia limpa gerada pela usina solar São Gabriel, pertencente ao Complexo Solar Três Arcanjos, formado pelas usinas São Miguel e São Rafael. Zero emissão de poluentes. Inclusão da região no mapa nacional da mobilidade elétrica. Redução de custos para a cooperativa. Apoio na migração da frota regional para a elétrica e fortalecimento do turismo regional são alguns dos benefícios deste projeto. A Creluz está liderando o caminho para um futuro mais sustentável, onde a mobilidade elétrica já está presente e ao alcance das pessoas que aqui vivem ou transitam. Junte-se a nós nesta jornada em direção a um futuro mais limpo e sustentável. Por um futuro melhor. Creluz, uma ideia que ilumina. Para todos os países do Mercosul, Martinho Francisco apresenta Eu Sou do Sul.
Falamos sempre, é claro que sim, em nome da nossa querida Creluz, produzindo energia limpa, renovável e sustentável. Isso mesmo, mais uma vez, parabéns ao nosso professor Elemar Batiste, que sem dúvida nenhuma, né, ele fazendo à frente desses grandes projetos, e são várias, né, várias e vários prêmios internacionais, nacionais, regionais, produzindo sempre energia limpa, renovável e sustentável. Certo? Então tá bom. O seguinte, rapaz, eu quero trazer aqui para vocês e também falar das facas SG, a melhor faca do Brasil, do nosso amigo Maciel. É isso mesmo, a melhor faca do Brasil é, na verdade, a faca SG. E também falamos em nome do Sicredi, gente que coopera cresce, o Sicredi Conexão, que sim, senhor, eu tenho a música nova do Murielzinho aqui, rapaz. Isso mesmo, uma vaneira para lado especial, e é o lançamento hoje aqui oficial no nosso programa Eu Sou do Sul, o Murielzinho, querido, né, piazito, eterno piazito, que vai estar cantando para a gente aqui no final do nosso programa, no gentil oferecimento do Sicredi. Marianita Hortaça, juntamente com a família Hortaça, vamos cantar essa canção que é linda, com imagens maravilhosas, e eu estou trazendo aqui na tela para você, cantando a família Hortaça. Caminho pra ter teu carinho e a paz dos teus braços. Eu quero teu beijo de muita saudade e a felicidade de um amor sem fim. Matar a distância que existe entre nós, ouvindo tua voz, que é uma canção pra mim. A saudade grita quando eu me calo, se é pouco que falo quando te bendigo. O amargo do mate me adoça a vivência, o amargo da ausência se adoça contigo. Se é pouco que falo quando te bendigo, o amargo do mate me adoça a vivência, o amargo da ausência se adoça contigo. O amargo da ausência se adoça contigo. Martinho Francisco apresenta Eu Sou do Sul. Gente, amiga, prazer, que foi um privilégio muito grande estar na companhia de vocês. Mais uma vez, obrigado aí, meu querido compadre Sandro, né, pela sua recepção aqui na sua casa, ao lado do Rio Uruguai.
ele que é um preservador acima de tudo, desde os peixes, desde tudo. Isso é muito importante, as pessoas terem essa consciência de que é importante a gente continuar a preservar o nosso rio Uruguai, não é verdade? Então está dado o recado. Assim estamos agradecendo a cada um e a cada uma de vocês, em nome da Criluz, em nome das facas ECG, e também a partir de agora, em nome desse quadro, né, do Sicredi Conexão, eu vou trazer aqui o Murielzinho, essa vaneira para lado especial, esse clipe bonito, e ele está lançando então em primeira mão aqui no programa Eu Sou do Sul. Um beijo do fundo do meu coração, fiquem com Deus e até domingo que vem. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Minas Gerais, cada um com sua cultura, riquezas e belezas naturais. O Brasil inteiro tem um Sicredi pra desenvolver muito mais. Sicredi Conexão é o nosso ponto seguro, caminhando sempre com você, abrindo as portas pro futuro. Sicredi Conexão. Realizar, inovar, desenvolver, construindo relações, somando forças pra crescer. Construindo relações, somando forças pra crescer.
Martinho Francisco apresenta Eu Sou do Sul.